Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11h30. Queridas, queridos e querides, temos pesquisa nova na praça, pesquisa feita pela FSB e financiada pelo Banco Genial. É uma pesquisa onde o Lula sai de 13% de diferença para Bolsonaro e vai a 7% a diferença no primeiro turno. Eu vou analisar essa pesquisa para vocês, porque eu acho que é o seguinte, é um sinal amarelo de alerta? Beleza, eu acho que tem que estar à disposição para olhar as piscadelas que a população pode estar mandando para até ajustar discurso. É um sinal de vermelho? Não, não. Alto lá, calma, devagar com andor, né? A primeira coisa que eu tenho que dizer é o seguinte, essas pesquisas são telefônicas. Nas pesquisas presenciais, a diferença do Lula é maior do que nas telefônicas. Um. Dois, é preciso dizer que a FSB, o pessoal fala muito da Paraná Pesquisa, mas a FSB tem muitos contratos com o governo Bolsonaro. Inclusive, ao que consta, contratos de pesquisa quantitativa com o governo Bolsonaro, sendo que as qualitativas quem faz é a Paraná Pesquisa. Ah, o Rovai está acusando? Não, não, eu estou dizendo. É a mesma coisa que falar, ó, vou dizer uma coisa, o Rovai é santista, eu sou santista. Ah, o Rovai, ele defende o Lula. Sim, ele defende, ele é um jornalista com posição, mas ele não mente. A FSB tem contratos de monte com o governo Bolsonaro. Dois, né? Três, é preciso dizer o seguinte, a diferença já foi menor do que na penúltima pesquisa, né? Então, há aí uma volta a um padrão mais próximo do anterior, ou seja, o que pode significar oscilação. Uma coisa, mais do que o resultado de pesquisa, do ponto de vista do voto, que me chamou a atenção, é que o Bolsonaro vem diminuindo a rejeição ao governo dele. Né? O ruim e péssimo, que era, chegou a ser, em março, de 53%, né? Agora é de 44%. Vou até tentar mostrar essa tabela aqui para vocês, porque é isso sim me preocupa. Né? Então, a gente tem uma sensação, né, na população, aí, aqui, de que o governo não é tão ruim assim. Essa tela aqui que vocês veem, sai em março de 53, vai para 51, 50, 50, 47, 47, e pum, o auxílio emergencial, diminuição do preço da gasolina, tal, derruba para 44. A questão é, isso vai continuar caindo? Né? O ótimo e bom não melhorou tanto, era de 32, foi para 31, agora 33. Então, as pessoas estão indo para o regular nesse momento. Há uma assim, digamos, em geral, nas leituras e pesquisas, há um consenso de que a pessoa não sai do ruim e péssimo direto para o ótimo e bom. Ela passa antes pelo regular. Ou seja, o Bolsonaro está se lavando na bacia do regular e pode vir a melhorar, inclusive, os seus números mais próximos da eleição com a campanha eleitoral. Aí vamos mais um gráfico aqui, que é outro que me chamou a atenção, que é esse aí do aprova e desaprova. Veja, o Bolsonaro tinha 61 de desaprova, ficou 61, 60, 60, 60, 58, 58, 54. E o aprova, 34, 35, 36, 35, 36, não mudava. Pum! Aumentou para 40. A questão é, isso é um soluço ou isso é uma tendência? Né? Essa pesquisa oscilou na margem de erro? Essa pesquisa
usou aí uma metodologia mais favorável ao Bolsonaro, né? Escolheu os seus entrevistados de maneira equivocada ou intencionalmente para favorecê-lo, ou ela é, de fato, uma demonstração da realidade, mesmo que com uma metodologia diferente, né? Então, é isso que nos interessa entender, e o que vai acontecer é que nas próximas pesquisas isso vai estar mais claro. Aqui, ó, no espontâneo, Lula tem 38, Bolsonaro tem 31. A diferença é dos mesmos 7%. Ciro, 3, Tebet, 1. Aí você vai, sai do espontâneo aí. Esse dado é interessante. O Lula diminuiu de 40 para 38, o Bolsonaro foi de 30 para 31, que é onde ele mesmo, mais ou menos, onde sempre teve. O que aumentou, o que diminuiu foi a espontânea do Lula. Será que a base do auxílio emergencial, na expectativa de ter uma melhora dos seus recursos, já está se colocando, saindo do Lula e migrando para o Bolsonaro? Aí o resultado dá estimulada, 41, 34, 7, 3. Detalhe, Janone 2, eu queria chamar atenção para isso. Esta pesquisa, o principal dado, a que está sendo usado como referência, coloca o Janones ainda como candidato. Porra, vai, mas será que todos os votos do Janones vão para o Lula? Se fossem, ele teria 43 e continuava no mesmo lugar. Então, são pequenos detalhes da pesquisa que precisam ser levados em consideração para uma análise numa eleição em que a gente tem uma possibilidade muito, muito grande, né, de ser decidida nos pequenos detalhes. Né? O movimento, o que vai ser? Ontem eu falava com meu amigo ex-deputado estadual, Fausto Figueira. O Fausto falou: olha, eu acho que quando começar o processo da campanha de marketing de TV e rádio, o Lula tem mais o que mostrar. O Lula tem condição de fazer uma comparação com o que ele fez e o Bolsonaro fez, que pode, né, ser decisivo para a eleição ser fechada no primeiro turno. Essa é uma questão. Para quem vai fazer, quem vai conseguir ter uma campanha de TV e rádio que atinge, sim, classes D e E com maior eficiência do que o digital e a internet? Quem vai conseguir ganhar nesse espaço das mídias eletrônicas? 2. O Lula conseguirá trazer o voto do Ciro na última hora, naquela expectativa de vamos acabar com essa angústia já? Essa é uma outra questão que vai precisar ser respondida. De qualquer maneira, eu quero dizer o seguinte: a gente não tem que brigar com pesquisa, a gente não tem que xingar a pesquisa, tem que esperar outras pesquisas saírem para verificar se elas estão moduladas entre elas ou se alguma tem muita distância de outras. A situação é, sim, teria algum efeito a diminuição. Esses recursos que estão entrando na economia para, de alguma maneira, né, auxiliar e captar voto nas classes D e E, e de outra, para organizar a base bolsonarista da classe média, que diminuindo R$1, R$1,50 o preço da gasolina, já sai dizendo: está vendo, Bolsonaro é o melhor presidente do Brasil, e vai repetindo isso e fazendo campanha para organizar os caminhoneiros, os taxistas, que sempre foram classes, foram categorias mais conservadoras e que são base da direita e da extrema-direita há muitos e muitos anos no Brasil. Eram base, por exemplo, do Maluf em São Paulo. Os taxistas eram a principal base malufista. Então, agora ganhando uma grana diretamente do governo, mesmo que ela dure, só que eles precisam de um motivo para dizer eu te amo, Bolsonaro. Mas a vida não é só isso. Tem coisa acontecendo e, por isso, o Bolsonaro foi expulso ontem
de um restaurante em São Paulo. Quem diria em São Paulo? Era isso que tínhamos para hoje, queridas, queridos e querides. Beijos, beijos e beijos. Fecha o pano.